neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com mensagens, hinos e orações a seu favor. Fé para vencer. Verdade vos digo, que qualquer que disser a este monte, ergue-te e lança-te no mar, e não duvidar em seu coração, mas crer que se fará aquilo que diz, tudo o que disser lhe será feito. Seu grande poder para si mesmo, mas ele o usou para outros.
este mundo te negar os seus bens a desfrutar, se é preciso de viver com pouco aqui, não te esqueças que Jesus te comprou com muita dor. Teu cuidado leva a Deus e deixa-lhe. Se este mundo te negar os seus bens a desfrutar, se é preciso de viver com pouco aqui, não te esqueças que Jesus te comprou com muita dor. Teu cuidado leva a Deus e deixa-lhe, deixa-lhe, deixa-lhe. Teu cuidado leva a Deus e deixa-lhe. Se teu corpo sofredor tem na vida de sabor, e tua alma está bem triste e aflita em ti, Cristo pode compreender o que sobre ti é. Teu cuidado leva a Deus e deixa-lhe, deixa-lhe, deixa-lhe. Teu cuidado leva a Deus e deixa-lhe. Teu cuidado leva a Deus e deixa-lhe. Estamos procurando fazer com que você, como a Igreja do Deus Vivo, chegue ao lugar onde todos nós possamos ver verdadeiramente os tempos apostólicos em nosso meio. Devemos todos anelar isso. E isso está à porta. Nós podemos vê-lo. Nós queremos vê-lo em um maior grau. Ouvintes, o que estamos meditando nesse instante é a resposta para todos os anseios, todas as necessidades do presente século. O que o mundo precisa é do poder da Igreja primitiva. Aquela Igreja que não tinha ouro nem prata, mas tinha o nome de Jesus Cristo vivificado em si, mas que tinha o Espírito Santo em evidência. É isto que desejamos, se é que somos verdadeiramente cristãos. As provas, as lutas, as dificuldades do presente estão exigindo o mesmo poder que houve em Jesus Cristo, em sua Igreja. Portanto, devemos desejar que essa torrente poderosa do Espírito Santo nos ajude, e nós assim estaremos nos esvaindo em poder, em graça e virtude. Estará fluindo de nós o poder de Deus para ajudar uns aos outros. Porque até aqui
Não temos graça nem para compreendermos as necessidades, as fraquezas uns dos outros. Há muito egoísmo e por isso o povo se encontra escravizado. Havendo poder, não haverá egoísmo. É certo, é o poder de Jesus. Porque o poder, sem o caráter de Cristo, é satânico, é maligno. Estou me referindo ao poder de Deus. Aquele poder que Jesus nunca usou para si mesmo, para fazer personalismo, mas usou para outros. O povo, a igreja, precisa do poder do Espírito Santo. E tendo o poder do Espírito Santo, ela não estará empenhada em grandes obras, em grandes serviços sociais, serviços materiais, mas ela estará ocupada como Maria estava aos pés de Jesus Cristo, escolhendo assim a melhor parte. Marta estava ocupada com o que era material, servindo a Jesus com a intenção de servi-lo, mas somente com a coisa material. Enquanto que Maria, que escolheu a melhor parte, estava aos seus pés. Agora, nós vamos pensar em poder. Poder é ter faculdade, soberania para determinar as coisas a seu gosto. A dona de casa tem poder na cozinha, no lar. Ela tem soberania para determinar as coisas a seu gosto, combinando com o gosto de seu marido. E poder quer dizer justamente isso, ter faculdade, soberania, para determinar as coisas a seu gosto, a sua maneira. Poder quer dizer também ter possibilidade e autorização para realizar espetáculos, para fazer realizações. Isto é que mais o povo anseia. As mulheres, os homens, dão tudo por esse poder para realizar espetáculos, demonstrações, até mesmo através de um vestido, de uma roupa, de um carro. E, quando se fala de poder político, poder religioso, poder para curar os enfermos, fazer espetáculos, atrair as multidões, através de um talento, da voz, ou do jogo, do futebol e etc. Agora, Jesus foi tentado, muito tentado por Satanás, nesse sentido. O diabo chegou e disse para ele: se és filho de Deus, se você tem esse poder, então mande que as pedras se tornem pães. E ali ele faria um espetáculo. Ele usaria o seu poder para fazer um espetáculo, o que Jesus não fez. E quando pediram para ele sinais, ele disse: uma geração má e perversa está pedindo sinais. Está pedindo espetáculos, espetáculos em todos os sentidos da vida. E precisando de lenitivo, dão tudo em troca destes espetáculos. E enaltece pessoas sem caráter, que têm poder para fazer espetáculos religiosos, espetáculos com a música, com esporte e tudo mais, com cinema, e assim lhes dão fama para pessoas sem caráter. E o poder sem caráter é satânico, é diabólico. O poder também é ter ocasião, é ter oportunidade, meio de conseguir o que deseja. Veja que coisa profunda. Poder é ter ocasião, ter oportunidade, meio para conseguir o que deseja. Aí também é onde muitos são tentados e se tornam oportunistas.
E, sendo oportunistas, usam do poder, da ocasião, da oportunidade, do meio, de uma maneira incorreta. E então acumula para si riquezas e coisas que servirão simplesmente para a sua desgraça eterna. Ter ocasião, ter oportunidade, meio de ter uma mulher em suas mãos, de ter um homem sob seu domínio, e assim por diante, vocês podem prosseguir a análise. Depois, há muitas pessoas que fazem anotações e depois vão estudá-las. Jesus teve ocasião. Jesus teve oportunidade. Jesus teve meio de conseguir o que ele desejasse, mas ele não o fez. Mas o poder ainda vai mais além. O poder quer dizer também ter calma, paciência para esperar a ocasião própria de tomar posse do que foi conquistado. Agora, isso aqui analisando em relação a Cristo é tremendo, é glorioso. Se você analisa isto do lado mal, do lado humano, sem Deus, é terrível. A gente que tem calma, tem paciência para esperar a ocasião própria de tomar posse do que foi conquistado. Um dia você há de se encontrar comigo naquela esquina. Assim diz o malvado em seu coração. Mas Jesus teve calma, teve paciência, para esperar a ocasião própria de tomar posse do que foi conquistado. Ele conquistou até a morte. Ele conquistou o inferno. Ele conquistou a terra através de sua morte. E um dia haverá uma ocasião própria em que ele tomará posse do que foi conquistado. E você, como uma cristã, como um cristão, é uma das coisas que ele conquistou. O mais importante que ele conquistou aqui foi o homem, foi a mulher, foi você. Agora, o poder também quer dizer ter força de ânimo, energia de vontade para esconder a vergonha. Você sabe, você conhece a vergonha da cruz? E São Paulo disse que a vergonha da cruz é o poder de Deus para nos salvar. Sim, ter força de ânimo, energia de vontade para esconder a vergonha. A vergonha de ser cristão. A vergonha de ser cristã, de se portar como um cristão, de viver como uma cristã. Bom, o poder também quer dizer ter o direito, a razão, o motivo. Isso está levando gente para o inferno aos montões. Por ter direito, por ter razão, os cartórios estão cheios de divórcios e motivos. Os cemitérios estão cheios de mortos por causa da razão, por causa do direito, os motivos. O poder tem feito isto, dado direito, dado razão e motivos para crimes e tantas outras coisas. O que não aconteceu com Jesus Cristo, o que não acontece com o cristão, tem o direito, tem a razão, tem o motivo. Mas a ovelha sacrifica os seus próprios direitos. Isso é poder cristão. O poder também quer dizer ter vigor, robustez, saúde ou capacidade para aguentar, para suportar as provas de seu poder, as provas do seu amor. Nunca em todas as eras amor foi tão provado como está sendo agora. O amor tem se esfriado, e aquele que ainda tem amor tem que saber que a coisa mais provada do dia é o amor. E é preciso ter poder, vigor, robustez, saúde
capacidade espiritual para aguentar as provas que vêm provar este amor. O poder sem caráter é maligno, é satânico, porque poder é vitória. Poder não é um dom, o caráter é uma vitória. O poder é uma vitória sobre o impossível, é vencer a si mesmo. Você sabe que o maior inimigo que você tem o seu nome. Guarde isto, é você mesmo. Então, poder é vitória sobre o impossível. Poder é vencer a si mesmo. Por isso, eu preciso do Senhor. Você precisa do Senhor. Nós precisamos do Senhor. Por isso, eu preciso de ti, Senhor. Eu creio, Senhor, na divina promessa, vitória já tive nas lutas aqui. Contudo, é muito certo que a gente tropeça, por isso, Senhor, eu preciso de ti. A luz que me guia no escuro caminho, fulgura de cima do sol criador. Contudo, não posso segui-lo sozinho, por isso eu preciso de ti, meu Senhor. O poder que nos vem de Deus parte da cruz, da ignomínia, da vergonha, parte da morte de Jesus Cristo, parte da manjedoura, parte da humildade. O que fazermos com o poder de Deus? Se não sabemos usá-lo, ele servirá para nossa própria perdição. O que fazer aí uma criança, um débil mental com a bomba atômica na mão? Ele se destruirá a si mesmo e a todos que estão ao seu redor. Como Deus pode dar poder para a igreja se ela quer se avantajar, se ela quer fazer espetáculo, se ela quer congregar o povo em torno do seu próprio nome e ter o povo sob seu jugo? Oh, sim! Como pode Deus dar poder para um pregador se ele quer somente congregar as pessoas em torno de seu pensamento, fazer grupos, etc.? Para que você quer saúde? Para gastá-la no vício? No pecado? Para que você quer poder? Diga para ele agora: Senhor, eu preciso de ti. Eu quero ter poder para ser humilde. Eu quero ter poder para vencer a mim mesmo, aos meus sentimentos, às minhas razões, os meus direitos. Ó Deus, ajuda-me a ser como o Senhor. Assim então eu posso cantar que sou vitorioso pelo sangue de Jesus Cristo, vertido lá naquela rude cruz. Sim, eu peço a ti, em nome de Jesus Cristo, o poder de Deus. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.
a palavra original .org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. A chuva cai e paz, a flor nascer. Creio em ti, pois sei que enquanto é noite aqui é dia ali. Creio em ti, porque me deste por minha dor, me deste o achei salvação. Hoje eu vivo contente, porque sou um crente, achei salvação. Meu coração.
pois eu era um perdido, vagava sem ter direção. Hoje eu vivo contente porque sou um crente e achei salvação. Hoje eu vivo contente porque sou um crente, achei salvação.